aí. Certo? Bom, então pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um Meetup de Go. Obrigado pessoal da Cabify por estar recebendo a gente aí, cedendo o espaço. E aí agora a gente, hoje a gente agradecer já também o Igor aí pela primeira palestra, depois o Guilherme também pela gentileza de estar vindo, palestrando. E pessoal, tá aberto, viu? Quem quiser, a gente vai ter, abriu também outro meetup. Quem tiver alguma coisa interessante, um caso de uso na empresa que achou bacana, ou, poxa, uma lib, alguma, igual aqui, né? Tem um estilo de programação igual o Igor tá propondo, sugerindo, cara, super bem-vindo. Manda pra gente e aí, pô, vem falar, vem compartilhar aqui. Não tem nenhum gênio, ninguém é melhor que ninguém. Então, acho que tá todo mundo também aqui para ensinar e aprender. Então, fiquem à vontade, tá? Pra mandar a palestra. Ajuda bastante a gente. Então, sem mais delongas, Igor, com você. Aí, moleque, vamos lá. E aí, pessoal, como vocês estão? Muito bom? Vamos bebendo aí sim, cara. Mas beleza. Vamos lá. Alguém já ouviu falar sobre programação reativa aqui? Vamos lá, brincadeira de levantar a mão. Já ouviram falar programação reativa com Go? Com JavaScript? Ah! Beleza. Então, como o Jeff estava falando, essa é a minha primeira tal com o de Go. Eu sou bastante antigo, bastante demais, na verdade, na comunidade de JavaScript. Então, eu queria, como eu nunca trabalhei com Go profissionalmente, as duas linguagens principais sempre foram JavaScript e Python, sendo que eu acabei gostando bastante de Go, pela sintaxe em si, só que eu tive muitas dificuldades no início com algumas peculiaridades da linguagem. E parte dessas peculiaridades eu achei que foram meio que sanadas e alguns conceitos de programação reativa acabou trazendo para mim no workflow do meu dia a dia de trabalho, no meu dia a dia de mexer com a linguagem em si. Então, vamos lá. Aqui eu quero falar basicamente, tipo, bem os conceitos básicos e mostrar para vocês como isso pode, como a programação reativa pode ajudar você no dia a dia de trabalho com o Go. Programação reativa daria uma talk inteira sobre isso, é um assunto bem complexo em relação a tipo, pontos que a gente pode tocar, porque são vários caminhos que a gente pode seguir, mas aqui eu quis abordar aqui bastante com o Go e trazer de uma maneira simples também para todo mundo entender. Beleza. Um pouco sobre mim. O meu nome é Igor Hallfield, dependendo do nível de vocês, CCAA. Vocês conseguem me achar em qualquer lugar, através do meu username aqui, Igor Hallfield, ou no meu site, igorhallfield.me. Eu sou engenheiro de software, como quase todo mundo aqui, mas também tenho uma consultoria, então também faço trabalho de consultoria. Eu organizo três meetups aqui em São Paulo, um chamado Vue.js-P, da comunidade Vue.js, que é o front-end lá, Vue.js, com o Emma. O JSSP, que é a comunidade de JavaScript aqui de São Paulo, que é o Meetup JavaScript. O terceiro é o Node.br, que é a comunidade de Node.js. E o último ali é o evento chamado Vue.js Summit, que é a maior conferência de Vue.js da América Latina, porque só tem a gente, mas a gente é mais. E fora isso, fora esses dois mundos, eu também trabalho, como eu falei, trabalho como líder de engenharia numa startup aqui de São Paulo chamada Noal, que é basicamente uma plataforma que faz compra e venda de mídia off-home, que é aquela mídia que você vê quando sai de casa, tipo relógio de rua, esse tipo de coisa. Então a gente trabalha bastante com latitude, longitude e no mapa bastante de frente. A gente tem vagas, assim como todo mundo. Então a gente está contratando, entrei no site, tem umas animação da hora aí, você dá uma olhada aí depois. Mas enfim, partindo direto para o assunto, como eu falei, Go não é minha linguagem principal. Então o que eu quero falar aqui é bastante de como o que eu vi na programação reativa pode me ajudar no meu dia a dia, né? Já que eu quero resolver alguns problemas que para mim ficou confuso e eu resolvi que a programação reativa ficou mais claro para mim entender. E o ponto que eu quero chegar é justamente que a programação reativa ela muda completamente o mindset, porque tipo, a gente tem vários mindsets ali, tipo, ah, sei lá, eu quero fazer tal coisa, como que eu chego daqui até ali, tipo, ponto A ao ponto B. Se eu for tipo, colocar esse nível de abstração, sei lá, vou falar, para mim chegar aqui eu posso, sei lá, eu posso chegar até lá pulando, eu posso chegar até lá correndo, eu posso chegar até lá andando. É uma coisa que você vai desenvolver algum software, sei lá, vai desenvolver um software, você pode desenvolver de uma forma que, tipo, você vai desenvolver, sei lá, uma classe que faz tal coisa, que faz tal coisa, que faz tal coisa. Você pode fazer isso através de
camadas, então, tipo, vamos dizer que você escreva Harvard Functions e programação reativa, programação funcional, tem várias formas de se chegar. E no caso da programação reativa, ela é justamente isso, ela vai mudar totalmente o mindset, porque ela não vai mais falar, não vai ser mais, por exemplo, a gente está desenvolvendo um código no Go lá da vida, e você quer, tipo, fazer que, sei lá, uma função mude o nome de uma variável. Se você fazer, sei lá, isso em Go, tipo, o melhor dos casos vai falar, você vai botar um fluxo idiota de código lá, vamos dizer assim, linha por linha, vai fazer, ah, aqui eu declaro variável, aqui eu chamo uma função, aqui eu faço tal coisa, aqui eu mudo o nome da variável, depois eu ponho. Então, isso eu sigo um procedimento, né? Tipo, meio que procedural as coisas. Então, para mim conseguir chegar do ponto A ao ponto B, eu vou modificando as coisas e seguindo elas até um fluxo, até eu chegar onde eu quero, certo? E isso é como as coisas acabam acontecendo. A forma de como eu abstraio isso, para poder conseguir chegar onde eu quero, é a forma como o mindset vai ser formado. Então, a gente tem, a maioria dos programadores acabam implementando, sei lá, bastante coisa em orientação, programação orientada a objetos. Que é o que a galera vem mais acostumada e que fez bastante sucesso ali ocorrendo o tempo. Aí chegou a galera falando, ah, mas programação funcional é o futuro. Isso não foi sucesso no passado, mas agora é o futuro. Mas é porque, tipo, aí a galera chegando na programação funcional já tem uma incrível dificuldade. Mas não é que é uma incrível dificuldade, é que o mindset muda. O mindset de tentar chegar ao ponto B mudou, certo? Não é mais eu indo reto, eu fazendo umas curvas aqui, porque, tipo, eu fazer curvas pode deixar, ao invés de ser uma jaca, pode deixar mais legível o código, pode deixar mais declarativo, tipo, são várias coisas em cima disso. Em tudo que muda o mindset, a gente tem que, tipo, mudar a forma como a gente vai pensar, como a gente vai, tipo, ter que resolver um problema. Então, pra gente ver como a gente resolve esse problema, eu fui fazer a demo dessa talk, que era justamente, cara, eu tenho que mostrar, ó, eu tenho que fazer uma demo que eu mostre exatamente o problema que eu quero resolver. Então, sei lá, vamos pensar aqui, no caso aqui, vamos imaginar, eu quero fazer uma lib de busca por CEP. Que uma vez eu tava mexendo com o Go lá, fazendo projeto pessoal em si, e eu falei, caralho, eu preciso de uma lib que faça, que eu mande um CEP para ela e ela me devolva, sei lá, o lugar do CEP, certo? No JS a gente tem uma caralhada de lib para fazer isso, e eu pensei, cara, vamos fazer uma lib para Go, certo? Que eu passe um CEP para ela e ela me devolva meu CEP lá, CEP bonitinho lá, tipo, tudo bonitinho, as ruas certinho, tudo legal. Aí a gente foi parar para pensar num fluxo de como eu desenvolveria isso, vamos parar para pensar na fase do esboço inicial, quando a gente vai sentar com todo mundo para falar, caralho, como é que eu vou fazer isso? A gente pensa em etapas, certo? Então, tipo, uma forma mais idiota do mundo é você, sei lá, você pegar um quadro branco e você vai rabiscar. Beleza. Eu, como programador, vou desenhar o fluxo desse programa. Como seria esse fluxo? Obviamente, você está no quadro branco, você vai fazer os quadrados e colocar quais são as etapas desses quadrados que você está passando. Então, vamos pensar. Primeira coisa, assim, abstraindo de linguagem, seja qual for a linguagem. Primeira coisa que você vai fazer, você tem que validar o tipo de input, beleza? Eu vou validar o tipo do input lá, o que está vindo para mim. A próxima coisa seria remover os caracteres especiais. Imagina que alguém manda uma porcentagem no meio de um CEP lá e fala, olha, me dá um CEP isso aqui, mas isso aqui não é um CEP. Então, vou remover caracteres especiais. Eu vou validar a entrada, então vamos dizer que o cara me manda dois dígitos para mim, mas dois dígitos não tem como ter um CEP com dois dígitos, então, tipo, tem muito disso envolvido. A próxima etapa seria botar a pad com zero, porque tem CEP que não tem todos os zeros, então vamos dizer que o pessoal manda um CEP, você fala, mas o CEP não está no formato certo de CEP. CEP tem uma quantidade número de dígitos, é que nem RG, por exemplo. Já vi vários RGs que tem um X, por exemplo, grande número. Uma coisa seria com CEP, imagina que eu mando uma quantidade mínima, mas não é que o CEP está errado, é que ele tem que ser, ter o pad com zero lá. E o último, que seria a parte mais da hora, que é o seguinte, depois que eu peguei, validei o input, depois removi os caracteres especiais, depois vi o tamanho, depois coloquei os zeros lá, que faltavam. E na última etapa, eu quero disparar três requests diferentes, uma para o CEP, a API dos Correios, uma para a API via CEP e uma para a API do CEP aberto. E o que me retornar primeiro com o resultado, eu devolvo para o usuário. Então, eu já tenho três lugares diferentes para poder pegar CEP e eu tenho uma lib da hora para colocar para a comunidade. Opa! Sem querer, eu atendi a ligação sem querer no celular. Mas beleza. Então, é basicamente isso. E no último step, eu tenho justamente isso. Eu vou disparar para as três APIs e o que me retorna primeiro, eu tenho CEP. Isso aqui eu já mapeei um fluxo. Então, até agora, tudo certo. Beleza? Nenhuma dúvida até aqui. Mapeei um fluxo de um programa e eu vou fazer agora o programa acontecer.
Só que agora, depois que a gente mapeou todo o fluxo, a gente tem que parar para pensar, caralho, qual é a camada de abstração que eu vou colocar aqui para poder chegar até o ponto que eu quero, certo? Vamos olhar com mais calma. Como fazer esse goal? Validar o tipo de input? Não precisa, eu estou lidando com goal, uma linguagem tipada, então teoricamente não preciso validar o tipo de input, mas eu vou deixar aqui só para fins demonstrativos. Segundo, remover caracteres especiais, também beleza. Validar input do usuário, beleza também. É, a outra parte ali também, beleza, colocar os zeros na quantidade de dígitos que estão faltando. E a última parte ali, em Go, seria eu usar um recurso mais avançado da linguagem. Sei lá, imagina que eu disparo três Go routines para três serviços diferentes, deixo um channel aberto ali, e aqui me retornar primeiro o valor, eu devolvo o valor para esse channel e depois coloco, devolvo o meu valor aonde foi chamado tudo isso, meu ponto central. Mas sei lá, vamos dizer, eu vou fazer isso com orientação objeto, eu vou pensar, cada um desses vai ser uma classe, beleza? E vai me retornar, cada um deles vai ter quer dizer, cada um deles vai ser uma classe, beleza? Ali no final eu tenho já uma classe ali um pouco mais complexa com retornando os dados, vou fazer isso com orientação, com programação funcional. Eu já meio que tentaria encadear cada um desses. Só que aí você começa a ver os problemas, que é justamente... se eu vou fazer isso com Go, eu vou ter que lidar com uma das coisas que... se eu vou fazer isso com Go, eu tenho que lidar justamente com uma das coisas que eu achei mais complexo na hora de... mais confusas na hora de quando a gente está lidando com Go, que é primeiro, lidar com channels. Então, eu achei bem confuso no início isso. Na hora de lidar com channels, uma pessoa vindo do JS, do Python, por exemplo. E outra coisa que eu acho não confusa, mas muito chata, que a galera acaba gostando depois de ter mexido bastante com Go, que é a parte de error handling. É uma parte que eu acho bem chata de lidar, que foi resolvida bastante com programação reativa. Então, beleza, vamos olhar um pouco a programação reativa mais de perto, que o que é, na real, a programação reativa. A programação reativa é basicamente observer pattern, aquele pattern de observables que a gente vê bastante no design de software mesmo. Então é aquela, basicamente aquele negócio que você viu lá na faculdade, tipo, ah, eu tenho uma lista de subscritos aqui, de subs, eu vou adicionando lá, enquanto alguém precisar ser notificado, eu notifico quem tem que notificar. É a junção também de um outro cara chamado iterator pattern, que é basicamente aquele... É um pouco complicado explicar iterator, mas é basicamente tipo, eu percorrendo alguma lista. Só que eu não percorrendo uma lista direta, é basicamente... Ah, a lista vai sendo percorrida, mas quando essa lista retornar que está pronta, ela para de percorrer. Basicamente isso, tentando dar uma explicação bem simples aqui. E, tanto observe pattern quanto iterator, e mais alguns conceitos de functional programming, por exemplo. Então, a gente tem bastante conceito de functional programming na programação reativa, como, por exemplo, funções puras. Funções puras é basicamente, se você cria uma função, o primeiro input, dado o input, ela vai tornar o mesmo output para você, ela não vai tipo, mutar um dado, seja do lado de fora. Então ela traz bastante coisas da programação funcional. Isso é muito bom porque acaba trazendo mais testabilidade para o código, fica muito mais fácil da manutenção, impedindo bugs, esse tipo de coisa. Só que isso aqui em si, você não precisa se atentar muito, é só entender como ele funciona, até porque vocês não vão... É bom entender como funciona, mas não tentar fazer isso no dia a dia, até porque, como eu sempre falo, tipo, é legal reinventar a roda, mas é legal reinventar a roda para aprender e não para integrar o projeto. Mas beleza. Então, para vocês entenderem, a programação reativa ela se fundamenta basicamente no fluxo. Fluxo é a base de tudo na programação reativa. Imagina que você está aqui, você chegar do outro lado, você vai passar por um fluxo, e esses fluxos, conforme você vai chegando, eles podem ser alterados. Então imagina que eu, para chegar daqui até ali, quando eu estou na próxima etapa do fluxo, essa próxima etapa ela pode ser transformada. Então imagina que você tem uma variável, certo? A variável, o valor da variável é 0, e o valor final que ela tem que chegar é 10. O valor final está ali, e aqui o valor 0 está aqui. Para eu poder chegar ali, eu vou aplicando transformações. Então imagina que na primeira transformação eu transformo 0 para 1, na próxima 0 para 2, certo? Eu nunca vou poder voltar para o valor zero de novo. Eu pego para eu voltar para o valor zero, eu tenho que aplicar uma próxima transformação que faz a multiplicação por zero, por exemplo, para voltar para o valor zero e depois continuar para o subsequente. Então, eu nunca vou poder voltar para o valor estado inicial do fluxo, certo? Uma outra coisa que é super importante é que isso tudo é lazy. Então, por exemplo, aqui o que eu estou fazendo para chegar ao teu último ponto é encadeamento de função. Então, todas essas transformações que eu estou fazendo é encadeamento de funções que já existem. Então, beleza, encadeei uma função, só que existe a etapa final, que é tipo, é só nessa etapa final que todas essas funções vão ser chamadas.
Então, com esse encadeamento de funções sendo lazy, não executando, ele não vai executar até que você chame a última função, você consegue aproveitar. Então, imagina que você consegue aproveitar até a terceira transformação, até virar o número 3, e depois você consegue tipo, pegar isso, voltar em outro lugar e continuar chamando aqui. Então, você agiliza bastante na sua vida, porque você consegue aproveitar fluxos que já existem. Parte de fluxos você consegue aproveitar em outros lugares. Beleza. Então, como eu falei, pensando em cada step do fluxo como uma função, cada uma desses steps seria uma função, e tudo isso seria um fluxo, do início até o fim, certo? Sendo que no final eu chamaria uma função, no final de tudo, né? Para poder tudo sair executando. Sendo que eu poderia reaproveitar, tipo, imagina que eu pegue só esses três pedaços, eu consigo aproveitar em outro canto e aplicar duas últimas transformações. A forma que a gente tem que fazer isso, a gente pode implementar na mão, como eu falei, mas como o reactive programming para Go não é muito, a galera não adotou muito bem como para JavaScript a galera adotou, ele está muito no inicial. Então, por exemplo, a gente tem esse cara aqui que é chamado Reactive Extensions, que ele tem um conceito que é o seguinte: a gente tem a libcore, que é a RX lá, e o final, que seria a extension, vamos dizer assim, pode ser implementado em qualquer linguagem. Então, por exemplo, a gente tem o RX JavaScript, o RX JS, o RX Go, o RX Python, e assim por diante, sendo que todos eles vão ter a mesma API. Então, se você consegue fazer uma coisa em JavaScript, você vai conseguir fazer uma coisa em Go, porque todos eles são o mesmo nome de método, e assim por diante. E tem outros também, só que no caso do Go, só tem o pessoal do Reactive Extensions que começou a fazer, e beleza, e a galera está fluindo. A gente tem a versão 2 agora, mas o que eu vou mostrar para vocês é a versão 1 que é a que está mais estável. Não tem muitas features, mas ela está estável. Só que isso aqui, essa Reactive Extension, basicamente eles abstraíram tudo que você poderia fazer com GoRoutines, tudo que poderia fazer com Chainer da vida, sendo que mapearam basicamente num fluxo para as coisas ficarem muito mais simples. Então, tipo, quando eu olhei isso, eu pensei, caralho, é um nível de abstração legal, eu não preciso lidar com Chainer, lidar com GoRoutines na mão, assim. Então, beleza, aí eu pensei, cara, eu vou fazer uma lib de CEP, né? Qual o melhor nome que eu posso dar para essa lib? Aí eu pensei, pô, vou dar o nome do vídeo de Alagoinha, né, cara? Porque, tipo, a mulher não sabe onde ela tá, tá ligado? Lib de CEP, Lagoinha. Aí eu peguei uma lib de CEP chamada Lagoinha, olha só, botei no YouTube, no GitHub lá, chamada Lagoinha, beleza? E agora é a parte mais da hora, né, que eu quero mostrar para vocês o código, porque vocês vão entender exatamente o que eu estou falando quando eu falo que RX é o Reactive Programming, ele adicionou uma abstração legal de código para a gente conseguir fazer as coisas. Deixa eu vir para cá agora. Vamos lá. Aquele macete, botar o tema branco. Ah, mas... Então, beleza. Aqui, a primeira coisa, o modo de usar a lib, tipo, não muda em nada. Então, eu tenho basicamente isso aqui, certo? Então, basicamente, como uma libgo, certo? Então, tipo, aqui eu tenho o retorno do erro, aqui eu tenho o retorno do endereço em si lá, depois que eu passei o CEP. Beleza. Então, vamos direto para aqui, para a parte principal. Então, legal. Aqui, eu recebo o meu CEP, certo? Beleza, eu recebi meu CEP. Aí eu já entro naquele detalhe do fluxo. Quando vocês olham aqui, vocês percebem que aqui tem basicamente um channel, então eu fico esperando um channel. Então, como eu falei, é a abstração daquele negócio lá do channel, enfim, do GoRoutines e tal. Então aqui eu já tenho, já consegui ver que não é nada mais que um channel e GoRoutines sendo usado por debaixo dos panos. E aqui vocês veem que, tipo, mano, é basicamente um fluxo. Quando eu bato o olho, eu já sei o que está acontecendo. Então, eu sei que eu recebo um CEP, legal, que é aquele CEP que veio lá para mim, como na função. E aí eu vou mapeando cada função para saber o que vai acontecer. Então, tipo, que nem eu falei, eu vou validar ali o tipo de entrada, depois eu vou remover os caracteres, depois eu vou validar o input. Certo?
Sendo que, tipo, o retorno dessa função, vamos dizer assim, logo de cara, o retorno dessa função aqui, ela vai vir para cá, certo? Aí dessa aqui vai passar para a próxima, vai passar para a próxima, vai passar para a próxima, certo? Mas, por exemplo, se a gente for usar, se a gente for ver aqui, nessa validate input type, por exemplo, se a gente for olhar aqui, a gente tem a implementação do observables, que é, no caso, basicamente essa daqui. Ó. Então, beleza, aqui eu tenho handles, tem observable, aqui vocês conseguem ver. Todo observable, ele tem basicamente três funções, que é a next handler, a error handler e a done handler. Então, basicamente, quando tiver um erro, eu vou chamar o error handler, quando tiver um next, eu vou chamar a next, que tipo, eu posso ter observables infinitos, então imagine que o observable nunca vai terminar até eu chamar a done, é o que acontece aqui, vocês conseguem ver isso aqui. Então, beleza. Aqui eu recebo o CEP, certo? E aqui eu já, a mesma hora que eu já recebi o CEP, como eu só quero receber o CEP, não quero ficar inteirando sobre os valores, eu recebi e já terminei ele. Quando eu dou um done, aqui eu já passo para o próximo, pro meu próximo item do fluxo, que é remover os caracteres especiais. E assim eu vou fazendo e iterando sobre ele, vou passando o valor adiante para a próxima etapa do fluxo. E aí tipo, fica muito mais fácil o erro handling, que, por exemplo, imagina que acontece um erro, deixa eu ver onde tem um lugar que acontece o erro para poder mostrar. Aqui, por exemplo. Se eu tiver um erro, eu só emitir um erro. Ao invés de eu ter que dar um if, erro is nulo, por exemplo, eu só emitir o erro pro próximo item do fluxo, né? E aqui, como eu falei que isso tudo é lazy, então essa função aqui ela é responsável por executar tudo. Então, se eu não chamar ela aqui, por exemplo, eu consigo reaproveitar pedaços desse mesmo fluxo. Essa função aqui é aquela função que a gente bastante programação a gente vê que é chamada subscribe. A gente consegue basicamente passar o observable default aqui, que é o observable que a gente passa principal, certo? Então a gente passa para ele aqui, quando eu passei o subscribe, ele chamou toda a cadeia, depois retornou, fazendo um encadeamento de cada step do meu negócio, um no outro, e passando o valor adiante. Basicamente, eu passando a mesma mensagem um adiante do outro. Só que aí a gente entra num ponto, que é a última etapa aqui, que é esse race service, que aqui vocês conseguem ver eu chamando várias goroutines aqui. Porque o que acontece? Na programação reativa, a gente consegue combinar fluxos, a gente consegue combinar um fluxo no outro. Só que o problema é justamente que a lib de programação reativa pegou, ela não está madura o suficiente como ela está para outras linguagens. Então a gente não tem, por exemplo, combine observables, que é o que a gente tem, por exemplo, em outras linguagens. Que a galera está evoluindo e isso está sendo evoluído lá. A gente realmente não precisar, por exemplo, chamar Go explicitamente assim, para abrir uma goroutine. Porque, teoricamente, isso aqui, quando eu faço isso aqui num fluxo, já é uma goroutine. Isso aqui já é uma goroutine. Isso aqui já é uma goroutine. E eu vou passando valor entre elas através de chains. Então, a programação ela acaba ficando com nível de abstração bom. Porque eu não tenho que me preocupar, às vezes, com chain, eu entender como isso funciona. Já que, tipo, isso aqui já está fazendo isso para mim, tipo, através, por trás dos panos, sabe? Beleza? Aí quando eu recebo o valor aqui, eu deixo um IO2 aberto aqui. Quando eu recebo o valor, eu passo para next. Passo para next aqui. Como é a minha última etapa, como o Resize é a minha última etapa, ele cai no watcher do subscribe. E o watcher do subscribe vai encaixar aqui e depois vai chamar o ondone. Que é o que vocês viram aqui, ele chamando o ondone no final. E ele vai me devolver o valor aqui, se estiver tudo certinho. Ele retorna aqui, na verdade, o valor do CEP. Beleza? E aí eu tenho, tipo, a mesma forma que eu tenho de usar, se eu tivesse feito daquele jeito, eu tenho de ir usando dessa forma. Porque ele não muda, ele acontece a mesma coisa por detrás dos panos, só que a forma de que você faz as coisas muda. Então o mindset vai mudar e vai acabar simplificando. Porque, tipo, coisas, por exemplo, que eu senti dificuldade no início, acabou ficando um pouco mais fácil de lidar. Por exemplo, o error handler eu achava meio chato ficar fazendo se o erro é nulo, faz tal coisa, se não, faz tal coisa. Dessa forma acabou subindo um fluxo melhor das coisas, sem parecer que é uma gambiarra ali. No caso do Chainless, ficou um pouco mais simples de entender, porque estou usando Chainless, estou usando programação assíncrona ali da vida, só que está tudo por debaixo dos planos para mim está mais legível de ler o código, que eu acho que performance é importante, mas a gente tem que pensar que a gente está fazendo isso para outros programadores, e programadores cometem erros e às vezes ele também tem dificuldade de ler as coisas, tem dificuldade para entender as coisas. Então acho que é um nível de abstração interessante.
Mas beleza, era sobre isso que eu queria falar para vocês. Tipo, eu queria deixar bastante simples a explicação, até porque, como eu falei, o Reactive Programming é um tema que dá para falar numa talk inteira, e não num meetup, porque eu tenho o máximo 30 minutos para poder conseguir falar, passar uma mensagem para vocês. Aqui está o... meus slides não estão aqui, eu não subi ainda, mas vou subir, golis.me/talks. Vocês conseguem me achar em qualquer lugar, para ver as minhas usernames. É só mandar mensagem lá, falar, dar um feedback da palestra, sempre legal o feedback da galera. Mas era isso. Se alguém tiver alguma pergunta... Eu vi que você sempre chama uma função e ela vai chamar a próxima, e a próxima, e a próxima. Digamos que você tem algum ponto onde você gostaria de pular uma validação, por exemplo. Ou, putz, nesse ponto aqui eu já quero ir direto para o final. Como assim você fala? Por exemplo, eu tenho um processamento, eu verifiquei que eu não preciso fazer esse processamento, eu posso pular para o final da minha execução. Pode, encerrar. Pode, você consegue. Por exemplo, aí tem... como eu vou explicar? É que, tipo, você tem aqueles seis steps lá, que é, tipo, basicamente o erro, o done e o complete, certo? Se você chama o done, você quer dizer que você matou aquele step, certo? Só que aí você tem, o RX já não tem isso, mas, tipo, você consegue, tipo, passar, sei lá, um parâmetro pro onNext, certo? E o onNext pode saber se ele vai continuar o fluxo ou não, tá ligado? É basicamente, você mexe com o JavaScript, por exemplo? Uma analogia boa seria basicamente um promise.dem, sendo que com um superpoder que você consegue falar para ele qual é o step. Então você pode falar para ele qual é o step de erro, qual é o step de match, qual é o step de complete, por exemplo. Então, você consegue, tipo, pular etapas de fluxo, assim. Mas aí deveria mexer um pouco no código para você realmente pular dentro do código. Sim, ou você poderia também reescrever o operador, porque, tipo, cada ponto, aquele, por exemplo, você vê aquele flat map ali. Esses pontos a gente chama de operadores. Você poderia escrever um operador que fica no entre intermédio de cada um, por exemplo, para verificar se ele continua ou não, por exemplo. Legal. Aí você encaixa ele ali, como ele é um fluxo, você encaixa ele ali e fala, de cima aqui resolveu essa operação, ele está me dizendo aqui que eu não preciso mais continuar porque já resolveu tudo aqui. Legal. Vou continuar ou não continuo? Aí ele devolve o valor e fala, não preciso continuar. Então eu remato ali o código. Igor, no seu código, você afirmou que todo listener tem um subscriber. Oi? Todo listener tem um subscriber, certo? Todo listener, como assim? Na programação reativa. Sim. No seu código, onde está definido o unsubscribe? Quando eu recebo o resultado final, ele já faz um subscribe sozinho? Sim. É que nesse caso, eu tinha... Você viu ali em cima que eu estava retornando um channel? Quando ele retorna o channel, ele mata o programming goal. Certo. Ele vai matar e vai morrer. Então, tipo, nesse caso eu não precisei dar um subscribe justamente porque ele vai matar o processo. Então, basicamente, a gente usa por debaixo dos panos. Certo? Eu nem, sei lá, eu estiver trabalhando, vamos dizer, estiver fazendo um negócio para Evolutions, não deixa um listener do channel no programa rodando. Se eu não deixar o listener, ele vai matar o bagulho sem me devolver o valor em si. Por exemplo, se eu não colocasse o valor lá, ele ia ficar rodando lá o negócio mesmo que não está vindo, não rodando. Cara, eu tenho uma pergunta. Qual programa a gente usa o Glue para fazer o quadro das observações? No caso, é para esperar uma resposta do observador? Como assim? Eu sou iniciante em Glue, então eu não tenho muita noção da declaração do Glue, o que ela faz nesse caso. Sim. Então eu vi que você declarou o Glue e chamou os observadores. Sim. Por quê? O Go ali, ele foi basicamente para eu, tipo, falar assim, eu vou executar isso aqui como uma bobotinha, vou executar isso aqui em paralelo. Então eu executei isso aí e deixei isso aí executando. Ah, entendi. Isso não tem problema, isso eu acho, caralho, isso é demais. Tipo, uma forma de fazer paralelismo no Go é incrível. Só que a coisa que eu me perdi quando comecei foi justamente se eu precisar de algum valor. Por exemplo, imagina que eu disparei naquele caso ali, eu disparei para as 3 APIs de CEP, sendo que eu esperava das 3 um resultado pelo valor do CEP, tipo, o valor da rua, onde é a rua, tá ligado? Certo? Tipo, eu disparei, beleza, mas agora eu preciso de um valor deles, eu preciso esperar eles voltarem para devolver o valor. Essa parte eu achei confusa, que, tipo, eu tenho que passar um channel, que é basicamente uma camada de comunicação, certo? E quando o valor estiver pronto, ele me devolve, basicamente um evento, vai? Então, tipo, eu segurei lá, certo? Ele fala, quando estiver pronto, você me devolve, mas eu tenho que manter a comunicação aberta. Isso que eu achei confuso, que, tipo, mano, eu tenho que disparar as 3, eu tenho que manter a referência do evento, eu tenho que saber de onde termina esse evento, qual é o channel que está recebendo esse negócio. Isso eu achei confuso. Então, tipo, no caso da programação reativa, aqui eu não fiz com programação reativa, nessa parte. Justamente porque não tenho tooling para isso ainda, a lib.
Mas se fosse fazer, por exemplo, poderia combinar as três, certo? E como eu combino as três, eu consigo usar aqueles benefícios que é o onerror, onnet e o ondone. Então, tipo, quando a goroutine tiver done, por exemplo, eu consigo pegar o valor e usar esse valor como eu quero, tá ligado? Não tem uma aí pra... É, tipo, seria equivalente ao promissional, por exemplo. Mas sobre colocar o gol na frente da função, não, isso eu acho demais pra caralho. Falta é quando você precisa de algum valor, de alguma coisa que você disparou. Que aí você precisa usar o chains, que é um conceito mais avançado, tá ligado? E como eu falei, esse é acaba sendo um nível de abstração muito bom. Achei muito bom o nível de abstração. É colocar esse em cima e a gente conseguir trabalhar com isso de uma forma mais elegante. Oi, relação a fluxo. Eu vi que você fez um fluxo onde você sai com sucesso ou quando você tem um erro você para, né? Se trata esse erro. Você acha que seria muito difícil nessa implementação, você colocar ramificações? Então, tipo, por exemplo, deu um erro num passo X. E daí você tem duas ações, que é a de um erro e a de um success. E de um erro você pode continuar um novo fluxo, por exemplo. Sim, sim. Eu consigo mapear isso, porque, por exemplo, quando acontece, que são dois tipos de casos, né? Por exemplo, no caso do erro, ou eu propago ele para frente, ou eu devolvo ele direto para aquele lá, para o meu observable do subscribe, certo? No meu subscribe, eu tenho mapeado certinho. Eu consigo tanto dar um erro para passar para um próximo fluxo, para criar um novo fluxo, ou para poder passar direto para lá. Nesse caso, eu vou ter que passar direto para lá por causa do tooling em si. Mas, no caso, eu conseguiria, tipo, colocar dar um erro para ele passar por... para ele ter dois fluxos aí seguidos. Tipo, imagina que eu tenho dois fluxos agora. Eu tenho o fluxo de sucesso, que é o fluxo que eu vou tratando os dados, e tenho o fluxo de erro. Então, acaba deixando um pouco mais simples, porque, tipo, você consegue ver muito bem, consegue ver com clareza, tipo, de bater o olho e já entender o que eu posso estar fazendo, só de ver que, tipo, eu dei um erro, ele vai com um fluxo de erro, onde eu faço o tratamento de dado, eu envio o dado para um bug snag, um sentry da vida, e no final eu faço o flow da aplicação, por exemplo. O outro fluxo que é o fluxo de sucesso, que tipo, eu vou passar por essa, vou vir para cá, aí eu vou ver se eu posso continuar ou não e pular o fluxo, como eu estava falando com o brother aqui, ou não, eu continuo até o final, o processamento inteiro, então, tipo, eu consigo mapear fluxos. A programação reativa, ela vai muito de, tipo, eu vou ter fluxos de coisas para poder, tipo, ficar mais simples de ler, ao invés de ficar, tipo, tudo misturado. Então, eu vou mapear um fluxo de erro, um fluxo de done, um fluxo de erro, um fluxo de net. E aí eu consigo, tipo, falar aonde, para onde eu vou, ao invés de o que eu faço. Entendeu? Não sei se eu consegui responder. Não? Alguma pergunta? Você sabe se tem alguma empresa já usando? Tipo, não programação reativa, beleza, mas com Go. Com Go já, exato. Eu acho que esse que seja o maior problema da Lib em si, não está muito evoluído. Justamente porque, tipo, o programa Go tem muito aquele negócio de, tipo, vamos usar tudo que é built-in, tá ligado? E, sei lá, foi o mesmo problema de quando eu fui achar, por exemplo, vou procurar uma lib que pegue CEP em Go. Aí olhando lá os fóruns, a galera fala, mano, faz um CEP, faz uma requisição direta lá pra API dos Correios e pega o dado. Totalmente diferente da galera JS que quer botar a lib em tudo. Então, tipo, tem esse problema. Mas eu vejo que isso aqui é só, tipo, evoluir, porque, cara, não é colocar mais uma lib. Eu acho que é um nível de abstração legal, então eu acho que vale a pena evoluir para, tipo, ter uma API da hora, tá ligado? Sim, lá na empresa a gente está passando por um bagulho bem parecido com isso, onde a gente precisava tratar exatamente um fluxo assim, e aí, tipo, eu gosto pra caralho de Go e tal, a gente queria até usar Go, mas, tipo, pra natureza do negócio, o reativo era tão bom que a gente partiu para escala, com ACA e tal. Sim. Aí é, tipo, muito maduro. Então, aí você já tem grandes games e tal. É que varia muito, por exemplo, na programação, no JavaScript, por exemplo, eu não uso muito programação reativa. Só que no Go eu acho que faz mais sentido justamente pela abstração. Então, tipo, varia de linguagem para linguagem, tá ligado? Também online não tem ninguém. Então, valeu, Ney. Cara, tem pizza lá no final do corredor. Cerveja, tá à vontade também pra pegar. Tem refrigerante, escuro na geladeira. Fique à vontade, qualquer coisa, vocês podem falar pra gente.
Não sei, pai.